do professor, vai na casa do professor logo. Está quase de nós, não assusta nada. Está de nós, eu ouvi perceber qual que vai dormir na casa do professor Lobo. E agora essa também. Boa noite, crianças. Uma, nossa, esqueça do beijinho de boa noite. Isso também. Aí vão os beijinhos. Boa noite, uma. E aí, tentou a noite toda, até que conversamos cegos. Professor Lobo, Quack, Steve, agora, temos chegado no quarto. Mas ainda é muito cedo, você não sabe que horas são? Não sei, temos cego passando por aqui. Então, vamos descobrir. Pessoal, são os vagalumes. É verdade. Olha lá, vagalume. Ah, é um monstro. Vamos ver com atenção. Boa noite, senhoras. Viu? Não é monstro, é só um rato. Aposto que não era um monstro. Não é um monstro, é apenas uma pelusa. Olha a coisinha. Ah, São Paulo, é um monstro de novo. Pare de gritar de novo, pessoal. Olha a coisa que chega aqui, ó. Vem comigo. Los fondos para este programa fueron suministrados por la Fundación Nacional de Ciencias.